Confirmado! Chega ao fim o casamento de Ana Hickman e Alexandre Correa. A informação foi revelada pela própria apresentadora durante a entrevista ao Domingo Espetacular, onde contou detalhes da agressão sofrida no último dia 11 de novembro, que acabou com uma denúncia feita contra o agora ex-marido. Em conversa com Carolina Ferraz, Ana Hickman assumiu que na última quarta-feira, dia 22 de novembro, acionou a Lei Maria da Penha para solicitar a separação após 25 anos de união. Procurado pela revista Quem, Alexandre Correa contou a sua versão de alguns fatos antes que a entrevista da ex-esposa fosse ao ar na noite de domingo. Segundo palavras dele, a briga que terminou com a agressão contra a Ana só aconteceu naquela tarde de sábado porque ela estava alcoolizada. A discussão se tornou acalorada pelo destempero emocional que Ana Hickman estava, em função de ter tomado quase uma garrafa de vinho inteira. Ele ainda reforçou que a apresentadora vinha apresentando um temperamento agressivo toda vez que consumia bebida alcoólica. Em sua defesa, ele ainda compartilhou nas redes sociais o depoimento dado à polícia pela cozinheira da família, que testemunhou os fatos na noite da agressão. No documento, a colaboradora, que trabalha há 3 anos na casa da família, afirmou que as brigas eram constantes, principalmente por causa de dinheiro, mas que não havia presenciado nenhuma agressão física anteriormente. Ana Hickman resolveu falar e expôs muito mais do que a agressão física.